Essa música chama-se Rota de Pássaros, tá? Essa música é uma maravilha. Rota essa música, pássaros. Assim, ó, a gente está aqui. Eu tomo para mim em homenagem, mas é o grupo todo que está fazendo homenagem para essas pessoas que partiram, né, em decorrência do Covid-19, que não tiveram oportunidade de um abraço, de uma cerimônia. Então, as pessoas que foram, as pessoas que ficaram com esse sofrimento, com essa mácula, né, na sua história pessoal e espiritual. Mas, de qualquer sorte, eu creio que essas pessoas estão todas em um bom lugar. Então, eu vou fazer aqui a Rota de Pássaros, tá? Beleza? Legal. Junto com essa galera maravilhosa aqui do Coletivo Tapera. Levado por sons magistrais, ao espaço vagando na profundeza da noite. Celestiais vencidas migram pra lugar distante, longe de qualquer emboscada, é sem conseguir parar, com uma embarcação na calmaria em alto mar. É sem conseguir parar, com uma embarcação na calmaria em alto mar. Num compasso unisono de asas afinadas, num compasso uníssono. Pássaros em revoada estão, libertos agora, planando vão, e um continente distante buscam por tesouros perdidos que ninguém crê. Pássaros em revoar estão, libertos agora, planando vão, e um continente distante buscam por tesouros perdidos que ninguém crê. Boa viagem. Boa.